Olá família, amigos do canal Mais Artes, hoje trago para vocês esse modelinho aqui de mosquito da dengue, criação do canal Mais Artes. Mas antes do passo a passo, quem não é inscrito ainda, se inscreva, venha fazer parte da família Mais Artes, vamos juntos crescer. Agora o passo a passo, vamos lá! Iniciando o mosquitinho da dengue, então vou precisar de 2 folhas e meia A4, uma para fazer o corpo e a outra eu vou ter que ter 3 metades dessa folha, então eu vou dobrar essa aqui ao meio, cortar e vou ter 3 dessas aqui, tá ok? Para fazer as pernas do mosquito. Agora iniciando o corpo, vamos lá, vou pegar a linha horizontal em cima da vertical. Ajuste se necessário for e agora vamos reforçar a marcação. Agora vamos recortar aquilo que não iremos utilizar. Pronto! Agora vamos abrir essa última dobra e deixar essa linha de frente para a gente. Agora vamos pegar essa pontinha e colocar em cima dessa. Reforce a marcação, vamos abrir e virar assim. Notem que apareceu um X. Agora vou virar para o outro lado para que o X fique para cima e vou colocar essa lateral em cima dessa. Vou segurar aqui, ó, pontinha em cima de pontinha e venho descendo para a folha não andar. E reforço a marcação. Agora vou abrir e essa linha que está na minha vertical, vou virar para que ela fique deitada na horizontal e colocar essa linha em cima dessa. Reforce a marcação. Agora notem que está aparecendo um balãozinho. Vou segurar nas 2 pontinhas com o indicador e vou fazer esse movimento. Pronto! Agora vou ajustar para que fique certinho, um em cima do outro, e reforço as marcações laterais. Agora, com essa parte aqui que abre, eu vou fazer 2 linhas diagonais se encontrarem no meio, ó, só com as 2 folhas de cima. Faço uma marcação. Olha aqui que eu falei, ó, tem uma linha aqui no meio, tá, como referência. Então eu vou fazer a outra parte também. Reforça a marcação. E agora vou fazer a mesma coisa no outro lado. Esse origami aqui foi criado em cima de um outro origami, que é a libélula, que tem muito em muitos origamis aí em vários canais. Então tá, vamos virar aqui agora e vamos reforçar essa marcação. Pronto. E agora, notem que eu tenho um triângulo pequeno apontando para mim. Eu vou dobrar para frente no limite dessa linha. Verifique se a pontinha está na linha do meio e reforce bem essa marcação. Reforçou, volte para vocês e agora virem assim. Agora o que nós vamos fazer? Vamos abrir aqui, tá? E tem essa linha como limite. Eu vou pegar uma pontinha abrindo, ó. Vou vir aqui, abro e vou levantar. Olha que meus polegares vão ficar aqui embaixo até encostar na linha. Encostou na linha, eu viro para frente e agora faço esse movimento, mas me preocupando com a pontinha lá em cima. Fiz isso, vou fazer a mesma coisa do lado de cá. Ajusto aqui a pontinha. E agora vamos virar para o outro lado. Vou fazer a mesma coisa, ó. Vou abrir, pegar a pontinha com os meus polegares aqui embaixo, levo até essa linha aqui e faço esse movimento. E agora a mesma coisa, ó, fecho para um lado, fecho para o outro, sempre se preocupando com a pontinha lá em cima. Pronto. Reforçamos a marcação. Agora notem o seguinte, eu tenho a parte que está fechada e a que está aberta. Essa é a referência, a que está aberta. Agora eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Essa linha horizontal em cima da vertical.
Marquem muito bem. Quanto mais marcado tiver, melhor. E agora para baixo. Pronto. Agora vamos descer novamente para o que estava antes. E agora eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Abro aqui, levanto. Olha o meu polegar aqui, ó. Eu empurro, ó. Abro aqui, ó. Empurro para frente, ó. Empurrei para frente, ó. Empurrou para frente. Vamos baixar. Guardem essa figura aqui. Ok? Reforce aqui. E agora vamos fazer a mesma coisa aqui, ó. Vou levantar aqui e vou jogar. Ó, olha o movimento que eu faço. Pronto. Reforce a marcação. Muito bem. E agora eu vou pegar esse triângulo que está aqui embaixo e vou jogar para trás. Tá? Notem que a dobra que eu vou fazer agora, por mais que seja parecido, é a de cima, onde tem essa parte aqui. Essa parte aqui é muito importante lembrar que vai ser a parte do rostinho do morcego, ok? Então vamos fazer o seguinte, vou levar as duas diagonais se encontrando para o meio. Primeiro eu faço um lado, começo pela pontinha, sempre pela pontinha, ó, e venho trazendo no meio. Só que eu tenho que trazer essa linha, essa pontinha para cá. Então quando ele chega nesse momento, eu já vou virando aqui, ó, ó. Olha aqui o movimento que eu faço, já vou virando, ó. Essa alavanca vai facilitar muito esse movimento aqui. E agora eu vou fazer uma pequena quina aqui, ó. Guardem esse ponto, tá ok? Então vamos lá fazer o outro? Vamos. Agora eu vou começar pela pontinha lá em cima. E notem que conforme eu venho descendo, essa parte aqui vai subindo. Então, ó, olha minha mãozinha aqui, ó. Vou virando pra cá, ó, fazendo essa alavanca pra cá. Automaticamente ela desce. E qual a minha missão agora? A nossa missão é fazer com que esse lado fique parecido com esse, ó. Pronto. Esse aqui vai ser o rostinho do mosquito. Agora vamos lá. Vamos fazer logo uma outra coisa também que eu gosto de fazer logo. É isso aqui, ó. As asas do mosquito, ela não tem essa ponta. Então vamos fazer isso, ó. Pego uma pontinha aqui, ó. Um triângulo e dobro para frente. Marque muito bem. E do outro lado também. Agora, como eu quero esconder isso, eu venho aqui, ó. Abro. Levanto, perdão. Vou abrir aqui, ó. Não muito. Até aparecer esse triângulo. Jogo para dentro o triângulo. E agora vou fechar as laterais, ó. O biquinho sumiu. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado? Abro. Aparece o triângulo. Jogo para baixo e fecho as laterais. Agora, nós vamos para a parte de cima. A parte de cima é muito importante isso aqui, ó. Eu vou ter que fazer com que esse lado que tem a diagonal fique parecido com o de cima. Então, como nós vamos fazer isso? Eu vou pegar essa pontinha aqui, vou tentar levá-la ao meio. Quando eu começo a levar, olha o que acontece. Essa parte aqui sobe, ó. Então, qual a minha missão agora? O que eu tenho que observar? Eu faço esse movimento com a mão, ó. Olha aqui, ó. Levantando assim, ó. Levanto e vou chegando, ó. Olha aqui, ó. Cheguei no meio. Opa, agora eu tento deixar essa quina parecida com essa. Ó, não desista de jeito algum. Vocês vão conseguir, eu acredito em vocês, hein? Vamos lá. Agora, mesma coisa do lado de cá. Vou trazer essa pontinha pra cá. E essa parte aqui vai levantando, ó. Conforme ela vai levantando, eu já vou fazendo esse movimento, ó. Já vou fazendo esse movimento de alavanca aqui. Encostei. Agora eu tenho que fazer o quê? Com que esse lado fique parecido com esse. Ó, essa quina, o mais próximo possível dessa. Feito isso, ajusta e aperte. Pronto. Agora feito isso, nós vamos fazer o seguinte agora, ó. Eu vou pegar essa pontinha aqui, tá? E vou dobrar mais ou menos aqui assim, ó, para trás, ó. Tá? Vou dobrar em cima dessa linha aqui, ó. Vamos lá. Gravem mais ou menos essa figura aqui, ó. Tá ok? Então vamos lá, reforço aqui. E agora eu vou traçar mais ou menos a largura de um dedo, ou metade de um dedo, e vou fazer esse movimento, ó. Agora eu vou me preocupar
se essa pontinha está alinhada. E agora vamos fazer o seguinte, ó. Agora eu vou trazer, tentar afinar essa parte aqui, essa linha diagonal para o meio, ó. Vou virando, ó. Como essa folhinha é um pouquinho mais dura, como se fosse uma cartolina, é um pouco mais difícil, porém não é impossível. E vocês vão fazer, podem fazer também com a folha branca, que é mais fácil de fazer. Você vem virando, ó, ó, e aqui você vai apertando, ó, fazer esse movimento. Notem que afinou mais, não foi? Agora vamos fazer a mesma coisa do outro lado, ó. Vem virando. E agora aqui, ó, olha o movimento daqui que eu faço, ó, levanto, ó, e aperto. Pronto, como essa parte vai ficar escondida, não precisa ser tão certinha não, tá bom? Então vamos lá, já estamos terminando a parte do corpo do mosquito. Agora vamos fechar ao meio. Vou vir aqui, ó, fecho. Tá? E aqui, como opcional, para quem quiser, você pode abrir assim um pouquinho a lateral, ó. Ó, para simbolizar os olhos do mosquito, tá ok, ó? Vem ajustando e abrindo. Como eu falei, a folha branca, vocês vão ter mais facilidade. Felipe, tá parecendo um beija-flor. Calma, vai dar tudo certo. Agora vamos baixar essa asa. Baixo para um lado, baixo para o outro. E agora vamos fazer esse movimento aqui, ó. Ó, fechando nela aqui, ó. Eu levanto aqui, ó. Levanto, vem levantando. E jogo para baixo, assim, ó. Joguei para baixo. O que eu tenho que fazer agora, Felipe? Olha aqui, ó. Você vem abrindo aqui embaixo, ó. Ó. Coloca a mãozinha aqui, ó. E vem abrindo aqui embaixo. Olha como é que já aparece a parte de trás do mosquitinho. Tá? Então você vem aqui, ó. Vem ajustando da melhor maneira que vocês desejarem. Então agora vamos dar cara a esse mosquito. Vamos fazer com que ele pareça cada vez mais com o mosquitinho da dengue, tá ok? Tá aqui. Vou deixar assim por enquanto. Então agora a próxima etapa é pegar as três tiras que eu falei para vocês. Eu já tenho duas prontas, vou mostrar daqui a pouco. Agora nós vamos fazer o seguinte, eu vou pegar um palito de dente, tá? Que me facilita muito, e vou inclinar a folha assim para mim. E agora eu vou colocar esse palito mais ou menos nessa direção aqui, ó. Ó. Eu tenho que ir enrolando mais ou menos nessa direção. Então vamos lá? Vou pegar aqui agora, ó, a pontinha e vou virando. Ó, vou virando. Quando a pontinha do palito estiver sumindo, eu tiro e vou enrolando na mão ainda, não na mesa, ó. Estou no alto ainda. Conforme ela vai se alongando, eu tenho que ir junto para as laterais, senão uma parte fica mais grossa que a outra, ó. Conforme eu vou afastando também a minha mão do centro, ó. E venho descendo até o final. É, quem tiver dificuldade, vai treinando, praticando, que vai dar tudo certo. Então eu venho aqui agora, ó, vou pegar um pouquinho de cola. Opa, quase que eu me queimo aqui. Então venho aqui, passei. Vou vir aqui, ó, e vou, ó, com muito cuidado, tá? Quem tem tempo, faça com uma cola branca, espere secar, tá ok? Então agora tá aqui. E eu vou ter as três perninhas do mosquito. Agora, não tem problema se uma ficar maior do que a outra, tá ok? Porque notem que, acho que, se eu não me engano, a perninha do mosquito, a parte de trás, ela é um pouco maior. E se você quiser do mesmo tamanho, é só pegar e cortar. Agora vamos fazer o seguinte, ó. Aqui eu tenho o corpinho, tá? Vou deixar ele aqui por enquanto. E agora eu vou partir para a perna. O que eu vou fazer? Vou dobrar isso aqui ao meio. Ó, pelo menos o mais próximo do meio possível. Vou apertar. E agora vou fazer uma letra M. Vou pegar mais ou menos aqui, por quê? Porque eu não quero que fique um M perfeito. Eu quero que passe a perninha para baixo, ó. Ó, fiz de um lado. Venho e faço do outro. E aperto. Pronto. E agora eu vou fazer uma pequena inclinação na perna, porque o mosquitinho, ele tem essa característica. Então, feito um, vamos fazer nos outros dois também. Dobra ao meio, o mais próximo possível. Por que que eu estou fazendo na folha verde? Porque a preta não aparece o detalhe das dobras. Então, para ficar mais visível, tá ok? Eu fiz na verde para aparecer.
Aperta bem, faz a quebradinha da perna. Vamos lá, estamos acabando já, hein? E não desistam, por favor. Se for difícil, a prática leva à perfeição. Daqui a pouco vocês estão fazendo com a maior facilidade do mundo. Tá? Eu creio que algumas pessoas vão fazer com facilidade, outros vão ter um pouquinho mais de dificuldade, mas o segredo é não desistir. Desistir é o caminho mais fácil. E não aceitem isso. Vamos lá. Feito isso, aperta bem. Apertou o outro. O que, que eu vou fazer agora? Já estou com as três perninhas e o corpinho do mosquito. Agora eu vou abrir uma parte dessa. Vou escolher uma aqui porque é maior, vou deixar para a perna de trás. Essa aqui eu vou colocar a perna da frente. Vou abrir aqui, tá? E agora vou colocar um pouquinho de cola, mas tomando muito cuidado. Porque eu tenho a facilidade de me queimar com cola quente. Usem cola branca e tenham paciência, tá? Vim aqui, ó, coloquei. Agora eu venho aqui na frente da asa, ó, na frente da asa, um pouco atrás da cabeça. Notem que ela está encostando na asa. Eu venho aqui, ó, e seguro. Vamos ter um pouquinho de paciência e eu vou acelerar o vídeo. Vamos lá. Pronto. Agora vamos para a segunda parte, que é botar mais ou menos atrás dessa pontinha aqui como referência. Então deixa eu ver a maior, vou botar essa daqui, porque a outra eu vou colocar para trás. Vou vir aqui, ó, com muito cuidado. Vou abrir aqui. Pronto. E vou colocar aqui atrás, ó, atrás disso aqui, ó. Vou nem colocar atrás, vou colocar em cima, vai ficar melhor, em cima. Olha a minha referência, como se fosse na linha do meio. Vamos lá, hein? Acabei de me queimar. Esperar um pouquinho para poder secar. Pronto. Agora vamos para a terceira parte. A terceira parte, ela é exatamente colada junto com a de trás, ó. Junto, uma do lado da outra. Então vamos lá, ó. Abro aqui. Vou botar um pouquinho de cola. Espalho. E agora eu vou colocar exatamente uma do lado da outra. E vamos esperar um pouquinho. Agora, enquanto ela vai secando, eu vou fazendo esse movimento aqui, ó. Eu vou baixar aqui, ó, um pouquinho a asa, as perninhas, tá? E agora eu vou fazer aqui, ó, ó. Quando ela estiver aqui, a perninha eu faço depois. Eu peguei esse marcador aqui, que é um liquid paper, tá? E venho fazendo isso aqui, ó. Ó, encosto e aperto, ó. Ó. E vou fazendo assim nele todo, para fazer as pintinhas do mosquito. Claro que se for preto, que é o ideal, vai ficar bem legal. Pode usar tinta também, sem problema algum. E agora? Agora eu posso ajustar a perninha desse mosquito. O que nós vamos fazer? Eu gosto de fazer essa inclinação aqui, ó. Um pouco pra frente, ó. Ó, tá vendo? Eu fazendo essa curvinha pra mim. Faço essa curvinha e ajeito aqui. Vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Ó, a curvinha. Um pouco pra frente. E aqui, ó. Pronto. Agora vamos para a do meio. A do meio pode ficar assim mesmo, não tem problema. Vou fazer na de trás agora. A de trás eu vou jogar totalmente para trás, ó, para cima, ó. Porque notem que essa perninha dela, ela fica para trás mesmo, ó, assim, ó. Ó, posso pegar aqui, ó, jogar um pouquinho para trás, quebrar aqui um pouquinho para trás, assim, ó. Deixa eu só, não sei o que é isso aqui, depois eu vejo.
E agora eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Vou quebrar ela para trás, assim. Ó. Agora eu vou descer um pouquinho essa asa. Um pouquinho para um lado, um pouquinho para o outro. Vou baixar esse bumbumzinho aqui do... Perdoe pela palavra. Tá a parte de trás do mosquito. E agora, só ajustar aqui. E aqui, ó, você pode vir e fazer o olhinho, ó, pintar o olhinho dele. Ó. Como no outro, que era preto, eu fiz o quê? Ao contrário, fiz a cor branca. Aí você pode vir aqui, ó, com calma, fazendo a listrinha, as linhazinhas dele, as características do mosquitinho. E aí você faz assim nele todo, aí você vai ter o quê? O mosquitinho da dengue, ó. Então tá aqui, pessoal, o mosquitinho da dengue. Note que esse aqui ficou um pouquinho diferente aqui, mas é questão de ajuste, ó. É só você vir aqui, ó, e ir fazendo a curvinha, mas aí é de acordo com cada um. Tá ok, ó? Notem aqui a parte, a característica dele, da curvinha dele. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, pessoal, dá uma curtida, dá uma compartilhada, chama os amigos pro canal. Vamos fazer a família Mais Arte crescer. Que Deus abençoe a todos. Até a próxima. Valeu!